suas chagas fomos curados. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com você. Estamos na hora da misericórdia, nesta hora bendita, onde Jesus Cristo fez derramar sobre toda a humanidade a redenção. E exatamente pedindo a graça de vivermos os frutos da redenção, que os convido à devoção, à oração do Terço das Santas Chagas. Você é convidado a colocar a sua intenção de hoje, agora. Seu coração está apertado? Alguém passou por você e disse: reze por mim, por favor. Nós estamos aqui para acolher a sua prece. Ligue 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. A nossa equipe anotará o seu pedido e será trazido aqui, e também missas serão celebradas. Nós acolhemos com alegria a sua intenção e com grande fervor. Rezemos o Terço das Santas Chagas na hora da misericórdia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus, Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Queridos filhos e filhas, na hora da misericórdia, somos chamados, nesse terço das Santas Chagas, a contemplar, no primeiro mistério, a traição de Judas e a prisão de Jesus. Jesus é preso e ele mesmo diz a Judas Iscariotes: com um beijo você trai o Filho do Homem. Contemplemos a prisão de nosso Senhor Jesus Cristo nesse ato redentor e peçamos por todas as famílias onde há divisão, traição, mentira. Convido você a pensar na sua família, a pensar em outros casais, outras famílias, que a traição se faz presente. Senhor, tirai o conflito, tirai a traição, que a verdade, o amor, possa reinar. Rezemos juntos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia.
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, passemos para o segundo mistério do terço das santas chagas, da redenção de nosso Senhor Jesus Cristo, e contemplemos a condenação de Jesus à morte. Os que o receberam, hosana ao filho de Davi, são os mesmos que gritaram: crucificam, crucificam, fora. Contemplando esse ato do Senhor de uma entrega voluntária da vida, somos chamados a rezar e a pedir que os frutos da redenção cure todos aqueles que passam por uma enfermidade psíquica, emocional, pânico, medo, fobia, angústia. Senhor, acolhe os nossos pedidos. Você que está em casa rezando comigo, qual a intenção? No terço das santas chagas, na hora da misericórdia, no segundo mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, na redenção de nosso Senhor Jesus Cristo, e pedindo os frutos desta redenção, no terço das santas chagas, somos convidados a contemplar, neste terceiro mistério, Jesus, nosso Redentor e Salvador, pregado na cruz. Contemplemos. Pensemos no Senhor, até onde Ele foi por amor e como intenção. Rezemos por todas as pessoas que agora, nesse momento, estão passando por provações. Você está passando por uma provação? Configure esta provação na cruz redentora. Diga um nome. Diga o que hoje é tua cruz. Na tua cruz, Senhor, eu coloco a minha cruz. Rezemos. Na hora da misericórdia, o terço das santas chagas, o terceiro mistério. Eterno Pai,
eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia. Vamos juntos, filhos e filhas, contemplar o ato redentor de nosso Senhor Jesus Cristo no terço das santas chagas. Contemplar Jesus entrega seu espírito ao Pai e dando um forte grito, expirou. Ó morte, ó dor, ó holocausto e entrega. Coloquemos diante do Senhor, e se você que está me acompanhando está passando por uma enfermidade física, coloque diante do Senhor, coloque a mão sobre a enfermidade e peça: Senhor, curai-me. Se você sabe de alguém que está passando por uma enfermidade física, diga o nome desta pessoa agora e juntos rezemos na hora da misericórdia o terço das santas chagas, o quarto mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Terço das Santas Chagas. Essa hora é da misericórdia. E assim o Senhor desejou derramar rios de misericórdia sobre nós. No quinto mistério, contemplamos a fonte da misericórdia, da redenção, quando o soldado transpassa o lado de Cristo, de onde se faz ver água e sangue. Contemplando esse lado aberto do Cristo, de misericórdia e de bênçãos, coloquemos diante do Senhor todos aqueles que sofrem hoje depressão. Coloquemos no lado aberto do Cristo as pessoas profundamente deprimidas. Você está deprimido? Coloque seu nome. Alguém que você conhece está deprimido? Coloque no lado aberto do Cristo. Rezemos nesta hora da misericórdia, no terço das santas chagas, o quinto mistério. Eterno Pai,
eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Já vamos terminar o terço, mas Deus, cada dia, desperta em nós uma necessidade de conversão. A palavra de Deus suscita em nós mudança. Hoje, agora, algo no seu coração brota como um clamor? Partilhe conosco. Você pode ligar e nós acolhemos com muita alegria e fervor. Ligue, coloque a sua intenção, a intenção da sua família hoje. Não importa se você já o fez, repita: orai sem cessar. Só pare de rezar quando puder dizer: obrigado, Senhor, pela graça recebida. Ligue. 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1. Suas intenções serão levadas amanhã na hora da misericórdia e missas serão celebradas nesta intenção. Concluamos o texto das santas chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Amém. Ainda dentro desta hora da misericórdia, nós vamos para um rápido intervalo e retornamos no momento de testemunho, de aconselhamento e de bênção das casas. Volte comigo. Querido povo de Deus, família amada, que bom que você me permite entrar na sua casa, no seu ambiente de trabalho e levar a devoção das Santas Chagas, uma devoção que é bíblica, é a devoção de Maria e de tantos santos e santas. Pelas Santas Chagas de Jesus, restaurai o matrimônio, Jesus Eucarístico, graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. O que Deus uniu, o homem não separe. E o texto de hoje nos leva a Jeremias, capítulo 29, versículo 11. Jeremias 29, 11.
porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de causar dano. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Palavra do Senhor, graças a Deus. Ei, escutou? Como é que está o teu projeto de vida? Vou perguntar de novo. Qual o teu atual projeto de vida? Para os solteiros, só existe um projeto bom. Projeto família. Você é casado? Projeto matrimônio. Mas os meus planos, padre, não diz respeito a isso, está tudo dando errado. Pera lá, meu filho. Diz o Senhor, sou eu que conheço os planos que tenho para você. Por isso que nós, no Pai Nosso, aprendemos de Jesus a dizer, seja feita a tua vontade. Porque acredite, os planos de Deus são maiores do que os meus e os seus. Os planos de Deus é nos fazer prosperar, não de causar dano. Planos de dar a vocês esperança e um futuro, diz o Senhor Javé. Amém. Bom, se os planos de Deus são esses, seja feita a tua vontade. Está vendo como a gente tem que deixar Deus fazer a vontade dele? Escute esse testemunho. É Maria, sou de Recife, Padre Reginaldo, sua bênção. Venho testemunhar uma graça alcançada. Há alguns meses atrás, passei por tribulações no meu casamento. Foram dias de verdadeiro inferno, traições e mentiras. E com os joelhos dobrados, orando a Deus e fazendo as novenas, pedindo a Deus que restaurasse meu casamento se fosse de sua vontade. E há 4 meses depois, eu que julguei que Deus tinha esquecido de mim e peço perdão a Ele por isso, por esse julgamento, Deus me ouviu e trouxe meu marido para casa. A obra não foi concluída ainda, precisa de ajustes, mas aprendi que Deus nunca deixa a sua obra pela metade. Orações, louvores e fé, por o que me deixar em pé. Toque o sino, sacristão. Amém. Planos de prosperar. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Jeremias 29:11. Eu quero colocar diante do Senhor nossos queridos associados, a quem agradeço sempre e rezo, pedindo muitas bênçãos do céu. Zenóbia Ribeiro, de Caxias, Maranhão. Wanda Marta Flausino, Goiânia, Goiás. E você, quando vai se render a esta obra e perceber que a obra é muito maior do que o padre Reginaldo Manzotti? É uma obra da igreja. Faça uma obra de caridade e doe. 0 operadora 41 3221 6060, tecle o número 1. Veja esta matéria. Foi um ano que eu, com muito amor, eu juntei essas moedinhas, catando latinha, em todos os bares, em todo boteco, pedindo meus netos ir para o colégio, as latinhas de me deixa para levar para o padre Reginaldo. E eu juntando latinha, juntando e vendendo, enchi esse pouquinho para dar para ajudar na obra evangelizar. Pessoal, vamos ajudar. Esta obra não pode parar. Sua contribuição ultrapassa fronteiras e estreita laços de amor. Conexões Evangelizar, transformando vidas. É Deise, de Curitiba, quem nos escreve. Padre Reginaldo, sua bênção. Quero agradecer por essa devoção à Santas Chagas. Estou fazendo a novena das Santas Chagas, pedindo a cura e a proteção contra o câncer. Semana passada, recebi a visita de uma amiga que fez cirurgia de mama e teve retorno no médico. Ela veio me agradecer, pois o resultado deu negativo à biópsia para malignidade. Obrigado, padre. Não agradeça a mim, não. Obrigado, Senhor das Santas Chagas,
protegei-nos e curai-nos do câncer. Peço também que olhe com carinho especial pelas enfermidades neurológicas progressivas e incapacitantes. Amém, amém, amém. Deise, de Curitiba. Você recebeu a graça? Testemunhe. 0 operadora 41 3221 6060 dígito 2 ou 041 987 907974. Mande o seu vídeo. Joelho dobrado, coração contrito, sétimo dia da novena. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste elevado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Dê nome próprio a esse mal. Dentro do casamento, rotina, lembranças ruins, indiferença, fofoca. Diga, Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Já pegou o recipiente? A roupa do marido, da esposa, de um filho? Uma foto? A água? O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos. E que seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem. Que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal. Para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoe-vos Deus pelas santas chagas do Senhor, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Até amanhã, mais um dia do novenário, o oitavo dia. Evangelizar é preciso!